estamos aqui com alguns clientes na demonstração de uma escavadora K336 da nova geração de 37 toneladas, equipada de fábrica com um sistema SciTech 3D, com um sistema Boom Assist e com um sistema Payload, que é balança no balde, o que permite aumentar a produtividade da máquina até 45%, aumentar a eficiência de combustível até 15% e ainda reduzir os custos de manutenção até 15% também. A escavadora 336 da nova geração vem equipada com motor CAT 9.3B, que debita 311 cavalos. Este equipamento tem algumas características de segurança impressionantes, nomeadamente com câmaras que permitem visualizar a partir da cabine todos os ângulos à volta da máquina. Tem ainda em opção a possibilidade de instalar uma câmara 360 graus. Tem os joysticks customizáveis, ou seja, o operador pode memorizar as suas preferências. Tem um painel touchscreen de 8 polegadas, em opção pode ter um touchscreen de 10 polegadas. Esta máquina oferece ainda a possibilidade do cliente optar por duas lanças distintas, com de 6.5 e de 6.18, e ainda tem três sticks em opção, um stick de 2.55, 3.2 e 3.9 metros. Outra característica importante em termos de segurança é o facto de todas as operações de verificação diárias em termos de manutenção serem realizadas ao nível do solo.